Já tive entregas de todas as cores, de vários tamanhos, de vários sabores. Com umas até mil KMs rodei, com outras apenas um bairro passei. Procurei em todas as entregas a felicidade que eu encontrei andando na cidade. No dia que eu comprei o Express pra mim, Volkswagen Delivery Express, sob medida para todo mundo.